Serenamente dou o primeiro passo no caminho da eternidade e saio da vida para entrar na história. Esta é a frase mais dramática da política brasileira. Ela encerra a carta Testamento de Vargas, escrita um pouco antes do suicídio, no início da manhã do dia 24 de agosto de 1954, neste quarto, no Palácio do Catete, então sede da Presidência da República. Desgastado pelas muitas denúncias contra o seu governo e acossado pela oposição implacável da UDN, Vargas passava pela pior crise de sua vida política. Ele temia ser destituído e humilhado publicamente por aqueles que o perseguiam. Antecipou-se à desgraça com um tiro no peito. O ato desesperado comoveu a nação e calou os opositores. Os 60 anos da morte de Getúlio Vargas, agora no Caminhos da Reportagem. Aquela cidadezinha ali atrás é São Borja, que fica no noroeste do estado do Rio Grande do Sul, às margens do Rio Uruguai e na fronteira com a Argentina. Essa gente de fronteira é uma gente peculiar. Eles estão acostumados desde cedo tanto ao confronto quanto ao contato. E Getúlio Vargas é de São Borja. Ele é um gaúcho típico de fronteira. Nasceu praticamente em cima de um cavalo, usava bombachas, cuia de chimarrão e era amante do bom churrasco. Ele tentou ser militar quando jovem, foi ser advogado e foi evoluindo da política municipal para a política estadual, para a política federal. Getúlio é filho de fazendeiros, de um soldado que lutou no Paraguai, de um herói de guerra, é uma elite frugal, não é uma elite de luxo, de ilustres, é uma elite muito frugal. Mas é uma elite que manda na polícia, que manda nas escolas, que manda, enfim, são os caciques, são os caudilhos. Ele nasceu numa sociedade de caudilhos e acaba fazendo direito, que é o que fazia a elite. Quer dizer, a elite, esses caudilhos não eram ilustrados, mas queriam que os filhos fossem. O Rio Grande do Sul tem uma opção de marcas especiais. A primeira marca especial é que era a primeira fronteira viva do Brasil. Por isso, um ideal nacionalista extremamente forte, não é? Uma grande preocupação em afirmar a presença nacional. Segundo, é o estado, ou é a província, a região brasileira, onde se testou-se a ideia da república, né? Com a república de Piratini e dos Farroupilhas, né? É um estado que vê o Brasil de trás para frente, não de do mar para os rios, mas do interior para o mar. Isso faz com que a cabeça das pessoas seja completamente diferente. E eu acho que isso marca profundamente Getúlio, tá entendendo? E toda a geração dele. Eu acho que essa noção do Rio Grande do Sul, da sua forma produtiva, faz com que Getúlio chegue ao Rio de Janeiro com um pensar econômico diferente. Ele parte para a vida pública, porque ele foi promotor, mas eu acho que durante um ano, e aí ele parte para ser deputado estadual, deputado federal, por arranjos da política nacional, vai ser ministro da Fazenda, sem jamais ter tido qualquer contato com assuntos financeiros ou não sei os da Fazenda, mas faz um trabalho, fez direitinho o que se fazia na época, né? A política de proteção do café, né? Virou governador de estado, enfim, fez uma carreira muito rápida, mas começando de baixo. Em 1929, o Getúlio, então candidato à presidência da República, numa entrevista ao jornal Correio do Povo de Porto Alegre, responde à seguinte provocação de um repórter. O repórter pergunta: qual é a sua matriz ideológica? Em quem o senhor se inspira como político e homem público? O Getúlio responde textualmente, abre aspas:
eu me inspiro na revolução, na renovação criadora do fascismo de Benito Mussolini. Fecha aspas. Vargas ascende o poder num mundo que está dominado por ditaduras e que vai ser dominado por ditaduras. Salazar em Portugal. Logo depois, Franco e a Guerra Civil na Espanha. Mussolini está no poder desde 1922. Hitler está ascendendo ao poder em 1933. Naquele momento, 1929, né, o ano-chave da derrocada, ou da pretensa derrocada, da democracia representativa e do capitalismo, da democracia liberal, os Estados Unidos afundados na Grande Depressão, o mundo ocidental em crise, e é nesse momento que surgem as tentativas de antídoto, as tentações totalitárias. O país vivia a chamada República Velha. O poder se alternava entre as oligarquias rurais de São Paulo e de Minas Gerais. Prática conhecida como a política do café com leite. Numa tentativa de mudar esse quadro, Vargas concorre à presidência em 1929 e é derrotado. Um ano depois, com o apoio dos tenentes e de outras correntes políticas descontentes, lidera um movimento que se auto-intitula Revolução de 30. A Revolução de 30 é vitoriosa. O presidente Washington Luiz é deposto. Getúlio Vargas é escolhido presidente do governo provisório em novembro de 1930. Alguns dias antes, um grupo de soldados gaúchos amarra seus cavalos no obelisco da Avenida Rio Branco, mostrando que aquela República Velha tinha acabado. Nos primeiros anos depois da derrubada da República Velha, Vargas foi chefe do governo revolucionário. Rasgou a Constituição de 1891, fechou o Congresso e nomeou interventores para governar os estados. A maioria deles era de militares que participaram do movimento tenentista de 1922. Nesse período, Vargas ainda não tinha o título de presidente. Foi uma revolução com apoio popular. Pessoas na rua festejando. As manifestações dos anos 30 e principalmente dos Estados Unidos, que eram grandes manifestações, elas revelam que Getúlio era uma figura muito querida. E ele fez por onde, né? Quando a gente lê os documentos da época, a gente vê o orgulho que eles têm, esse grupo que tem em torno de Getúlio, o orgulho que eles têm de falar que estamos começando uma ditadura. Isso era novo. Isso era, ou seja, a ditadura, o governo dos esclarecidos, das pessoas preparadas, o fim do governo dos casacas, dos caudilhos, dos oligarcas. Imediatamente após a Revolução de 30, Getúlio cria dois ministérios que deveriam ser as vitrines das mudanças que 30 anunciariam. Por isso eram chamados de os Ministérios da Revolução. Um deles, o Ministério do Trabalho, Indústria e Comércio, e o outro, o Ministério da Educação e Saúde. Ambos eram demandas anteriores. A criação de ministérios como esse torna o Estado um ator político central em duas áreas absolutamente estratégicas. Getúlio vai apostar fortemente na implementação de uma legislação que regulamenta o mercado de trabalho, no que diz respeito às condições de trabalho, quer dizer, horário de trabalho, trabalho da mulher, trabalho do menor, no que diz respeito a questões que regulam a situação do trabalhador depois que ele deixa de trabalhar, e que eram demandas fundamentais da classe trabalhadora, ou seja, aposentadorias para aqueles que trabalhassem um certo tempo e pensões para famílias daqueles que por morte, por acidente de trabalho, tivessem deixado de trabalhar. Isso não existia no Brasil. Isso tem um impacto muito grande. E um terceiro lado, a organização dos trabalhadores e o reconhecimento pelo Estado dessa organização em sindicatos. Tinha uma profunda, né, sensibilidade
né, para ler o cenário político e perceber naquele instante, por exemplo, né, que havia uma demanda reprimida da parte das classes trabalhadoras, dos movimentos sindicais, dos anarco-sindicalistas, pressionando ali o poder, ele teve o senso, a argúcia, a sensibilidade histórica de trazer para si essa bandeira. Boa parte dessa legislação, ela é produzida e começa a ser implementada antes do Estado Novo e não depois. Depois do Estado Novo, fundamentalmente, o salário mínimo e exatamente a reunião dessa legislação num corpo que torna-se conhecido como a Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT. Em 1932, Vargas enfrenta e derrota a Revolução Constitucionalista de São Paulo. Depois, convoca uma Assembleia Constituinte. Aprovada a nova Constituição em 1934, é eleito pelo Congresso presidente da República. Se você pegar o período entre 30 e 45, você vai perceber que não há nenhum instante também, nenhum instante em que o Getúlio governou sossegado. O Brasil emerge ali no final de 30 desse processo revolucionário, do movimento civil e militar que o coloca no poder, mas em 32, ou seja, logo depois, né, você tem um movimento de contestação frontal a esse regime, né, partindo de São Paulo. Você, logo depois disso, você tem 35, né, ou seja, o movimento comunista de rebelião nos quartéis e tudo mais. Logo depois você tem a emergência do chamado Plano Cohen, ou seja, aquele documento falsificado que deu origem para o pretexto para fechamento do regime em 1937, com a instauração do Estado Novo. Para reajustar o organismo político às necessidades econômicas do país e garantir as medidas apontadas, não se oferecia outra alternativa, além da que foi tomada, instaurando-se um regime forte de paz, de justiça e de trabalho. O seu primeiro ato no Estado Novo foi fechar o Congresso Nacional e acabar com os partidos políticos. Vargas governa com mão de ferro, prende e exila adversários. Surge o ditador. A repressão policial, ela era concreta e real. O primeiro ponto forte da repressão é a construção da Lei de Segurança Nacional. Depois do levante comunista, ele cria o famigerado Tribunal de Segurança Nacional. Vão passar por ali, cerca de 30 mil pessoas vão ser acusadas e julgadas pelo Tribunal de Segurança Nacional. É uma repressão de massa. Né? E essas pessoas eram presas pela Polícia Especial de Filinto Miller sem nenhum direito à defesa. As pessoas eram brutalmente torturadas antes de ir ao julgamento no Tribunal de Segurança Nacional. Em 1937, a gente tem, então, uma nova Constituição, e essa sim é uma Constituição ditatorial, completamente personalista, ao estilo dos grandes personalismos de Stalin e de Hitler. A inauguração do prédio do Ministério do Trabalho, Indústria e Comércio data de 1938. A do Ministério da Fazenda é de 1943. O período ditatorial do governo Vargas, o Estado Novo, ele vai de 1937 até 1945. O que a arquitetura dessa época imponente, grandiosa, nos informa? Ela nos diz que o Estado é forte, poderoso, rico e cheio de autoridade. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Nesse momento, é criado o Departamento de Imprensa e Propaganda, o principal responsável, de um lado, como o nome diz, pela propaganda, mas de outro, igualmente, pela censura. Porém, mesmo antes de 1937, já havia órgãos cuidando da difusão das políticas de Vargas e cuidando, inclusive, de que ele se tornasse reconhecido nos múltiplos sentidos que reconhecido tem. Porque Getúlio é um presidente e é um líder político que não só deseja ser identificado pela população como líder,
Mas ele quer muito mais do que isso. Ele efetivamente quer ser amado por essa população. Ele mudou a forma como os presidentes lidavam, as autoridades públicas lidavam com o público. Porque um presidente falava, minhas senhoras, meus senhores, os cavalheiros, autoridades. E ele começou trabalhadores do Brasil. Ele mudou a interlocução do chefe com a sociedade. Trabalhadores do Brasil, na grandiosa data das comemorações do trabalho, estou de novo entre vós, vindo de longe para compartilhar das vossas alegrias e dirigir-vos palavras de confiança e de fé. Quero mais uma vez louvar o operariado nacional. Ao mesmo tempo que ele tinha uma máquina de propaganda muito forte, através do DIP, com cartilhas escolares que faziam a louvação à figura do ditador, uma série de livros infantis, de biografias infantis, de livros para crianças, colocando Getúlio numa posição quase imaculada, essa era uma das vertentes do controle da informação e, por um outro lado, a censura absoluta, né, aos jornais, às revistas, a qualquer outra atividade intelectual que se contrapusesse à ideologia dominante naquele período. Todos os meios de comunicação, a partir de 1937, são censurados oficialmente. Houve, inclusive, invasões de redações de jornais, destruição de máquinas e houve a prisão de jornalistas, também, que aconteceu largamente. Quer dizer, talvez a prisão mais famosa e, ao mesmo tempo, com uma certa hilaridade, tenha sido de Graciliano Ramos, né? Que era lá do interior de Alagoas e que era jornalista, era um prefeito local e um jornalista, e criticava todo mundo, e acabou sendo preso, e ele vai produzir esse livro magnífico, Memórias do Cárcere, que dá conta de como funcionavam as prisões de Vargas. A posição da Igreja nesse período não é muito clara. Naquele tempo, era cardeal do Rio de Janeiro, do Brasil todo, Sebastião Leme, aliás, um paulista. E Sebastião Leme já havia dito em 1916, em Pernambuco, Recife, onde ele foi em primeiro lugar, ou Olinda, onde ele foi em primeiro lugar bispo, ele havia dito, a Igreja se separou da cultura, a Igreja se separou da política, a Igreja se separou da parte social. É preciso recomeçar tudo. E o Getúlio tinha um receio muito grande do cardeal, como também dos bispos e dos padres. Ele disse, gente de saia sempre é perigosa. Isso quer dizer a mulher e, sobretudo, naquele tempo, os padres, não? Era a expressão do Getúlio. Mas eu não acredito que a Igreja se tenha aproximado de tal maneira que fosse realmente uma Igreja influente. Então, eu diria que na primeira fase do Getúlio, e que foi uma fase muito dolorosa para quem estuda a fundo, embora tenha algumas coisas maravilhosas, como, por exemplo, o salário mínimo e a proteção aos trabalhadores, etc., que ele foi chamado até pai dos pobres, não é? Essas coisas todas existem e são reais. Mas a Igreja tinha desconfiança porque era uma ditadura e não havia liberdade de fala e liberdade de pensamento. Apesar de toda a identificação ideológica com os regimes totalitários da Europa, em 1943, Vargas se alinha aos Estados Unidos e manda tropas para a Europa combater os regimes nazifascistas. Em troca, consegue que os americanos construam a usina siderúrgica de Volta Redonda, que se tornaria o maior símbolo da industrialização do país. Volta Redonda, criação de Getúlio Vargas, bem simbolizava a base da libertação econômica do país. O Brasil ficou ao lado dos aliados, embora se dissesse que os pendores de Getúlio eram pró-nazistas, o Brasil ficou ao lado dos Estados Unidos antes mesmo dos Estados Unidos entrarem em guerra. Cedeu aquelas bases lá no Nordeste, vendeu materiais estratégicos e só não entrou na guerra
assim que ela começou, porque a pedido do governo dos Estados Unidos, os países americanos optaram por uma posição de neutralidade. É que o Roosevelt não tinha condições internas dos Estados Unidos de entrar também na guerra. Com o término da Segunda Guerra Mundial, em 1945, aumentaram as pressões para a redemocratização do Brasil. Não fazia mais sentido manter um regime de exceção depois da derrocada da extrema-direita na Europa. Sabe que o Rio de Janeiro estava transtornado, todo mundo estava vindo para a rua para ver a FEB descer e desfilar pela Avenida Rio Branco. E aí houve uma politização óbvia. Quer dizer, aquilo ganhou um sentido político imediato. A volta da Itália foi outro momento decisivo dessa modificação. Quer dizer, o militar brasileiro da FEB lutava contra ditaduras na Itália, na Alemanha, eram ditadores fascistas e nazistas, e voltava para o seu país sob um ditador. Então, ali eu acho que isto foi extremamente importante para derruir de vez o embasamento que o Getúlio tinha para manter-se como ditador. No início de 1945, ele convocou eleições, logo depois ele concedeu anistia, os partidos políticos foram organizados, reorganizados, até o Partido Comunista foi legalizado naquele período. A eleição estava marcada para o dia 2 de dezembro e, pouco antes disso, em outubro, resolveram derrubar o Getúlio. Em 1945, Getúlio Vargas é destituído por uma frente composta por políticos liberais e militares. 5 anos depois, ele volta para cá, para o Palácio do Catete, eleito pelo voto popular. Com o fim do Estado Novo, Getúlio Vargas se recolhe aqui na Fazenda Itu, que fica no município de Itaqui, pertinho da cidade de São Borja, no interior do Rio Grande do Sul. Apesar de ter sido deposto e do isolamento geográfico, Getúlio Vargas ainda é o político mais requisitado e mais popular do Brasil. Esse exílio aqui, na verdade, era um local de vinda de muitos políticos. Por exemplo, João Goulart, ele começa a se fortalecer como grande político que vai substituir o Getúlio a partir desse chamado exílio. Enquanto esteve recolhido nos Pampas Gaúchos, várias lideranças políticas foram visitar Vargas em São Borja, em busca de orientação e apoio para seus projetos. A partir da Fazenda Itu, se davam as diretrizes políticas para esse período subsequente. Eu penso que na Fazenda Itu se constrói a candidatura de Getúlio para ele depois, como, né, costumeiramente a gente chama, volta nos braços do povo. Então, aqui se constrói toda essa perspectiva de um retorno de Getúlio que vai se concretizar nas eleições de 1950. Eu acho que ele é um período chave para entender o Getúlio e para entender o tipo de maquinação, o tipo de, eu diria até de conspiração, né, que ele articulou naquele instante, né, preparando lentamente a sua volta. Então, para isso eu tive acesso a um material riquíssimo, um material praticamente e inexplicavelmente inédito, né, até hoje, que são as cartas trocadas entre o Getúlio e a filha, Alzira, e que ali todo o processo de reconstrução da volta ao poder está documentado. Para que essa volta fosse uma volta realmente por cima, né? Num momento em que o cenário era absolutamente adverso. O exército ficou contra ele, né? A UDN, que já era contra ele, que era um empresariado mais do campo financeiro, entendeu, né? E industrial. O capital estrangeiro ficou contra o Getúlio, os americanos ficaram contra o Getúlio, não ficou ninguém com o Getúlio, só os trabalhadores, só os sindicatos. E ele soube de uma forma muito astuciosa, muito sábia do ponto de vista político, né, de certa forma até maquiavélica, né, construir essa retomada, né, essa reentrada no cenário político nacional. E o Getúlio foi deposto no dia 30 ou 31 de outubro de 1945,
E no dia 2 de dezembro, ele foi eleito senador pelo Rio Grande do Sul. Vargas apoia o general Eurico Gaspar Dutra, ex-ministro da guerra de seu governo. Dutra vence a eleição presidencial pelo PSD e impõe a primeira derrota ao brigadeiro Eduardo Gomes e à UDN. O general Dutra, pela participação que teve no governo de Getúlio, ele era um homem em evidência no cenário nacional. E mais do que isso, ele era um homem considerado pela sua correção, era um homem considerado pelo seu comportamento bem equilibrado, e ele quase que se constituiu um candidato espontâneo. E o Exército aceitou bem. Primeiro Brutus importante da história brasileira, compreendeu? Foi o Dutra. Foi eleito pelo Getúlio, porque senão era conseguir um voto na rua de ninguém. O Getúlio disse, é o candidato que eu indico. E o povo votou no Getúlio, através do Dutra. Pois bem, o Dutra chegou no governo, creia, nem respondeu o telegrama que o Getúlio mandou para ele felicitando. Voltou às costas do Getúlio. O Getúlio ficou lá. Quando terminou o prazo, ele veio, assumiu o Senado e começou a fazer discurso de oposição. As eleições à sucessão de Dutra se aproximavam. Numa entrevista ao jornalista Samuel Weiner, aqui na Fazenda Itu, em 1949, Getúlio Vargas anuncia a sua candidatura. A entrevista do Samuel Weiner, realmente ela detona nacionalmente a candidatura ou já se falava da candidatura do Getúlio? Isso era muito prevista, essa possibilidade? Ela foi circunstancial, a entrevista em si, mas eu penso que ela acaba catapultando, de certa forma, essa perspectiva. Né? Quer dizer, o queremismo é a grande marca, o historiador Jorge Ferreira ele mostra isso num artigo muito importante sobre o queremismo, de que havia uma base social muito grande de apoio político ao Getúlio. Bota o retrato do velho pra mim, bota no mesmo lugar. Bota o retrato do velho pra mim, bota no mesmo lugar. Queremos significava queremos Getúlio, porque eles queriam democracia, queriam eleição, queriam a constituinte, mas que o Getúlio ficasse na presidência da República. Por quê? Porque achavam que derrubado Getúlio, o novo governo iria liquidar muitas das medidas que ele tinha tomado como presidente desde 1930. A Constituição de 1937 seria adaptada a um novo modelo democrático, mas mantendo as normas de política econômica nacionalista do Getúlio e as normas de política social da legislação trabalhista adotada por ele. O Brasil de norte a sul vai lutar pela conquista. Conhece os braços fortes de progressista e trabalhista. O povo tem confiança e com ele venceremos. Ademar e Getúlio é esperança. Em 1950, Vargas se candidata à presidência da República pelo PTB e volta ao Catete. Mas a vitória sobre velhos adversários reacende ressentimentos e deflagra uma oposição implacável. O Getúlio, quando retorna ao poder em 51, ele retorna sob pressão. Né? Desde o primeiro momento em que ele pôs de novo os pés no Catete, desde o primeiro minuto de governo, ele vai enfrentar uma oposição feroz, não só no Congresso, né? Mas também na imprensa. Né? A imprensa, naquele momento, fez um trabalho virulento e violento e sistemático, né? De desconstrução do governo e de desconstrução do Getúlio. Quando ele volta ao poder em 51, é o mesmo Getúlio que gosta de tomar grandes decisões de uma forma pensada, articulada, né, no seu mais sozinho.
E que tem dificuldades em lidar com o sistema democrático, parlamentar, que o Brasil estava vivendo nesse momento. Ele tem dificuldade, ele quer escutar as pessoas e ele escuta. Ele não tem a confiança das elites partidárias, principalmente da UDN. Ele escuta as pessoas, mas o processo decisório é diferente numa democracia. E os 15 anos de poder que ele teve, que ele exerceu, o processo decisório era personalista. Ele sabia que ao voltar ao poder numa situação de democracia, ou seja, ele não era mais o ditador, ele não era mais aquele que simplesmente eliminava os adversários, mandava fechar o Congresso e prender os inimigos, agora ele tinha que conviver com a imprensa livre e com o Congresso funcionando, a primeira coisa que ele fez foi construir um ministério de coalizão. Né? Ou seja, ele chamou inclusive a própria UDN para fazer parte do seu governo. Né? E quando há uma reforma ministerial, a UDN inclusive passa a ser no ministério o partido praticamente majoritário. Né? Ele tentando a todo momento cooptar a UDN. Só que ao mesmo tempo que ele fazia essa composição política no ministério, que de certa forma engessava o seu governo, o que é que ele fez espertamente? Ele criou uma espécie de ministério paralelo, uma assessoria econômica. Esse era o nome que ele deu, né? A assessoria econômica que tinha como missão, trabalhando dentro do próprio Palácio do Catete, a missão de fazer os projetos fundamentais de desenvolvimento do país. Um grupo que ficou, inclusive, apelidado de boêmios cívicos. Os boêmios cívicos, porque, segundo Getúlio, ficavam até alta madrugada com a luz acesa do palácio trabalhando. Vargas dá continuidade à sua política econômica nacionalista e defende a participação do Estado no projeto desenvolvimentista do país. Com isso, desagrada aos interesses do grande capital internacional, principalmente na exploração de recursos minerais. O Getúlio, espertamente, que era defensor do monopólio do petróleo, mandou originalmente para o Congresso uma lei em que não previa o monopólio nacional, né, e estatal. Era um que abria espaço, inclusive, para a exploração do capital estrangeiro. E, segundo Tancredo, perguntaram, mas, presidente, o senhor é contra isso? Por que, que o senhor está mandando um projeto contra aquilo que nós pensamos? E o Getúlio disse, porque se eu mandar da forma que eu penso, o Congresso vai vetar, vai rejeitar. Vocês têm que se articular dentro para que essa ideia surja da própria oposição. E, curiosamente, o monopólio do petróleo é instituído por um projeto de um udenista. O petróleo foi o grande símbolo de legitimidade do interesse nacional. A Petrobras foi o símbolo para toda uma geração. É daí que surgem os projetos da Petrobras, da Eletrobras, do BNDES, do Banco do Nordeste. Ou seja, é aí que está a matriz, né? A alma e o coração desse período em que Getúlio governou, né, sob o regime democrático. E é o momento em que ele mais sofre, mais apanha da oposição. Para minar a imagem do presidente junto à opinião pública, a UDN denuncia diversos casos de corrupção. O Palácio do Catete estaria mergulhado num mar de lama e Getúlio seria o maior culpado. Nesse período entre 51 e 54, ele era bombardeado diariamente, principalmente, né, pela banda de música da UDN no Congresso e pelos editoriais do Lacerda na Tribuna da Imprensa e nos programas da TV Tupi. Porque ali se juntaram duas forças poderosíssimas, né? O poder da televisão do Chateau, da Tupi, que concedeu o espaço, o horário, né, para que o Lacerda fizesse um programa, que já tinha um programa também na Rádio Globo. Então você tinha jornal, televisão e rádio e Congresso bombardeando o Getúlio a todo momento. E começam a ser, né, descobertas uma série de questões muito incômodas para o governo. Né, começa a surgir uma série sistemática de escândalos dentro do governo, denúncias de corrupção, né, alguns reais, inclusive, outros postos sob a lupa de aumento, mas o fato é que o governo chegou ali num período de desmoralização pública, né, e com uma inflação descontrolada. O jornalista e deputado Carlos Lacerda exige o impeachment do presidente. Para tentar calar o opositor,
O chefe da Guarda Presidencial, o tenente Gregório Fortunato, empregado da família Vargas desde os tempos de São Borja, resolve, por conta própria, executar um atentado contra Lacerda. Esse período de 51-54, ele, embora seja um regime democrático, a estrutura de repressão de informação está ali embaixo, principalmente pela permanência do DOPS, o Departamento de Ordem Política e Social, que é uma polícia política que está trabalhando. E tem um nicho, né, que está dentro do poder, que é a guarda pessoal do presidente da República. Essa guarda pessoal, cuja função era apenas, né, cuidar da segurança dele, o que hoje não seria possível, isso é função, evidentemente, da Polícia Federal, do Gabinete de Segurança Institucional, você tem isso, aquilo era muito pessoal, porque eram pessoas escolhidas por ele e dada a confiança pessoal dele e que acabavam tendo uma autonomia, né, enorme. O desfecho da guarda pessoal estar envolvida diretamente no assassinato do major Vaz e na tentativa de assassinato de Carlos Lacerda é resultado desse nicho de autonomia, né, da repressão, autonomia de um corpo policial fora do ordenamento jurídico constitucional da nação. O que se diz é que a tentativa de matarem o Carlos Lacerda, na qual resultou a morte do major Rubem Florentino Vaz, é que desencadeou a crise. Não, a crise já estava latente. É, já tinham tentado o impeachment dele. Alguns civis diziam, como Otávio Mangabeira, diziam publicamente, isso não era conspiratório, não era entre quatro paredes, assim, só o golpe militar vai derrubar o Getúlio. Quer dizer, o plano vinha lá de trás. E, vamos dizer, o plano foi acelerado e precipitado pelo atentado contra o Carlos Lacerda. A morte do major Rubens Vaz, ela é, para usar um chavão, ela é a gota d'água que faltava, né, em uma questão que já estava transbordando há muito tempo. E o cadáver do major Vaz oferece às oposições a oportunidade de, aí sim, né, bater de frente, né, contra o governo, contra Getúlio. E ele acusou o golpe, né? Os testemunhos todos indicam que ele teve a legítima consciência, a clara e a nítida consciência de que, de fato, a bala que matou o major Vaz, na verdade, o acertou pelas costas também. A toda hora inventava um pretexto novo para pedir que Getúlio renunciasse, ou para pedir que as Forças Armadas o depusessem. O Carlos Lacerda chegou aí a um ministro da guerra, o general Zenóbio da Costa, dizer assim, general, o senhor tem que liderar um golpe e depor o Getúlio. E o general disse, mas como é que eu, ministro da guerra, vou liderar um golpe contra o comandante supremo das Forças Armadas? Eu tenho que ser leal a ele. Aí o Lacerda disse, não, ou o senhor vai ser desleal a ele, ou o senhor vai ser desleal ao Brasil. As investigações indicam o envolvimento do Palácio do Catete. Gregório Fortunato e os dois pistoleiros que ele contratara são presos. A pressão contra Vargas torna-se ainda mais intensa. O Congresso e os meios militares exigem a renúncia do presidente. Ele era agredido de todas as maneiras, ele é acusado de, não de ser pessoalmente um ladrão, mas de ser o protetor dos ladrões, que estimulava a roubalheira, de ser o protetor dos assassinos, como os que mataram, como o pistoleiro que matou o major Rubens Vaz. Havia na sociedade uma parcela enorme, antigetulista, que não admitia nem a sobrevivência do Getúlio. Depois do intervalo, o tiro que mudou a história. O suicídio do presidente comove a nação, desarticula o golpe planejado pela oposição e transforma Getúlio Vargas num mártir. Os últimos dias de Vargas são de isolamento político. Vários aliados o abandonam, outros mudam de lado.
O cerco se fecha. No dia 23 de agosto, no Palácio do Catete, Vargas convoca seu ministério. A reunião só termina de madrugada e nenhuma solução para conter a crise. O presidente anuncia, então, que entraria de licença até que a morte do major Rubens Vaz fosse esclarecida. Quando a notícia chegou no Ministério da Guerra, no centro do Rio de Janeiro, e o general Zenóbio comunicou que o presidente tinha decidido se licenciar, vários generais protestaram. Mas licença, ele tinha que ter renunciado, não sei o quê. Aí o Zenóbio cometeu uma fraqueza e disse, não, a licença é pro forma, não é para valer, porque ele não volta mais. Essa notícia que tinha feito esse caminho de ida até o Ministério da Guerra, fez o caminho de volta até o Palácio do Catete e foi comunicada ao Getúlio. E ele até disse para o irmão Benjamin, quer dizer que eu estou deposto? Vivo, eu não me entrego. Às 15 para as 9 da manhã do dia 24 de agosto, Getúlio pega um revólver calibre 32 e atira contra o peito, na altura do coração. O barulho do disparo ecoa no palácio e, em seguida, por todo o país. Era o anúncio da tragédia. Vargas decidiu tomar aquela atitude porque ele sentiu que o povo brasileiro ia ser esmagado por aquela força reacionária que surgia. Primeiro, ia desmoralizá-lo, né? Fazendo com que todas aquelas acusações se transformassem em verdades, né? E ele ia ser massacrado moralmente. Então, ele não quis ser desmoralizado. Ele achou que, jogando aquele manifesto, que foi a Carta Testamento, ele, dando o aval da sua vida, dizia, olha, isso é tão verdade que eu vou dar a minha vida. Atenção, atenção, ouvintes. Além do bilhete deixado pelo presidente Vargas, há uma carta encontrada ao lado do seu corpo e que diz... Mais uma vez, as forças que os interesses contra o povo coordenaram novamente se desencadeiam sobre mim. Não me acusam, me insultam. Não me combatem, caluniam-me. Não me dão o direito de defesa. Precisam sufocar a minha voz e impedir a minha ação para que eu continue a defender como sempre defendi o povo e principalmente os humildes. Essa carta tinha várias vias. Uma, ele entregou para o Jean Goulart, futuro presidente Jean Goulart, que deveria ir nessa noite do Rio para Porto Alegre entregar esse documento ao governador Ernesto Dornelles. Outra via, o Getúlio, antes de se matar, deixou na mesinha de cabeceira no quarto dele. Quando ouviram o tiro, entraram no quarto, ele teve ainda alguns minutos de vida, e por incrível que pareça, morrendo, ele sorriu para a dona Alzira e para a dona Darcy, mulher dele. Talvez já sentindo que a tragédia do suicídio era, ao mesmo tempo, um triunfo, o maior triunfo político da vida dele. A comoção é generalizada. Milhares de pessoas saem às ruas da capital. Os netos dele estávamos todos no apartamento dele, na Rua Barbosa. E minha mãe foi nos buscar para que nós viéssemos para o Catete, para ver o corpo. Então Getúlio, Cândida, Edith e eu viemos para cá, para o velório. O que eu posso te dizer? Esse jardim, ele estava
tomado de gente, tomado de gente. Tinha ambulâncias por todos os lados, pessoas passavam mal, tinham ataques do coração, saíam ambulâncias correndo, as pessoas gritavam, uivavam, quando viam minha mãe, diziam, pelo amor de Deus, Alzirinha, traz ele de volta. Era uma coisa, era uma coisa impressionante, impressionante. Isso eu tenho da minha lembrança. Eram pessoas pobres, não tinha rico aqui dentro. Eram pessoas pobres, mal vestidas, mulheres, brancos, pretos, homens, crianças, velhos. As pessoas estavam completamente traumatizadas. Comércio baixa as portas, as fábricas param. Jornais antigetulistas são depredados. Até o prédio do Ministério da Aeronáutica é apedrejado. As multidões furiosas, entendeu? Incendiaram os órgãos do Diário Associado, incendiaram o consulado americano. Tinham até uma empresa, não era nada, disse importadora americana. Quebra importadora americana. Os comunistas, compreendeu? Estavam assombrados, vendo que aquela multidão estava queimando a Tribuna Gaúcha, que era o órgão, o jornal do Partido Comunista. Ficaram assombrados. E por que aquilo? Porque o Partido Comunista já estava fazendo causa comum com os que queriam derrubar Vargas. A multidão se apercebia daquilo. Uma multidão desfila diante do caixão do presidente no palácio e depois acompanha o cortejo até o aeroporto. Um avião leva o corpo para ser enterrado em São Borja. Ele foi, no momento da morte dele, o presidente mais popular da história do Brasil. O ato dramático de Getúlio cala a oposição e reverte o jogo político. As coisas mudaram a favor de Getúlio de uma maneira, compreendeu? Total. Os inimigos recuaram. Nem força de repressão militar houve naqueles primeiros momentos. Depois é que começou a assimilar a realidade para impor a ordem. O suicídio impede a destruição de várias realizações do governo Vargas, como o desmonte da Petrobras, que acabara de ser inaugurada. Também garante a aprovação de alguns planos do governo que estavam em discussão no Congresso e, entre eles, o da criação da Eletrobras. A sua morte não só impede o golpe de Estado que a UDN articulava, mas também garante as eleições de 1955, vencidas por Juscelino Kubitschek, aliado de Vargas. A morte de Getúlio permitiu que Juscelino Kubitschek governasse o país e que, com o seu trabalho, conseguisse concluir uma boa parte do projeto deixado por Getúlio Vargas, inclusive a criação da indústria automobilística no Brasil. Como contribuições da experiência do governo Vargas para a história do Brasil, eu vejo várias permanências. Uma é o amor que o Brasil tem, a idolatria por um modelo de desenvolvimento estatista, estatizante, desenvolvimentista. Outro tema que entrou na agenda pública de forma irreversível foi a questão das riquezas naturais. Agora, a questão do pré-sal, se as empresas estrangeiras podem participar, isso mexe com os corações das pessoas, porque a gente ficou com esta noção, a gente comprou essa noção de que o subsolo é nosso, né? Outra permanência igualmente importante e séria é a questão sindical. Nós mantemos ainda a legislação sindical feita dos anos 30 e que teve sua versão final em 39 no Estado Novo. Cada vez na nossa vida de hoje, quando uma carteira profissional é assinada, quando se paga o aumento do salário mínimo, isso faz parte do legado. Quer dizer, a vida física dele terminou em 1954, mas a vida política continuou sob a forma desse legado. Sem dúvida nenhuma, Vargas é a maior figura da República no Brasil e talvez a maior figura do século XX. E entrando o século XXI adentro, não apareceu nenhum outro presidente, político, personalidade que substitua o papel de Getúlio Vargas na história do Brasil. Getúlio Vargas foi, digamos,
acabou sendo o político da minha geração, da minha vida. A história do Brasil, eu chegaria e me atreveria a dizer, né, que a gente poderia, assim como a história da humanidade é dividida em AC e DC, na história do Brasil a gente poderia dividir em AG e DG, antes de Getúlio e depois de Getúlio. O Brasil era um e o Brasil passou a ser outro, né? Com tudo de positivo, e mas também com tudo de negativo, né, durante esse processo de transformação, né, da realidade do país.